A Diocese de Sobral está em festa. Seus fiéis vieram hoje até a Catedral da Sé para prestigiar a ordenação presbiteral de três jovens, pelas mãos do nosso pastor diocesano, Dom José Luiz Gomes de Vasconcelos. Jovens estes que deixaram muitas coisas para trás, que renunciaram muitas coisas para estar a serviço da nossa igreja, para serem verdadeiros pastores da Mãe Igreja. Fábio de Souza Barbosa, Francisco Ednardo Gomes de Oliveira e José Erivaldo da Ponte Prado foram ordenados padres e agora terão uma missão de serem operários da Grande Messe, conforme falou Dom Vasconcelos. É festa no céu e na terra também. Hoje, oitava do Natal, prolongamento do dia do Natal, também festa de São João Evangelista, a Diocese de Sobral está em festa, em grande festa, porque hoje foram ordenados três novos padres para a Igreja de Deus Nosso Senhor. Escolhidos por Deus, não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi. O Senhor ouviu nossas preces. Peçam aos operários da Messe que envie operários para a sua Messe, porque a Messe é grande e os operários são poucos. Hoje foram ordenados três novos sacerdotes, o padre Fábio, o padre Ednardo e o padre Erivaldo. Foram ordenados hoje, mas continue rezando, porque a Messe continua grande e os operários continuam poucos. Nós precisamos de muitos e santos sacerdotes. Rezem pelos presentes e pelos futuros. Em sua homilia, o bispo citou os evangelhos para mostrar quem era Jesus e sua missão na terra. Jesus, sua preocupação primeira era anunciar o ensinamento de Jesus, a boa nova de Jesus. E Marcos inicia o seu evangelho tratando João Batista, o precursor. E depois a vida pública de Jesus. Depois encontramos Mateus e Lucas. E Lucas particularmente faz questão de dizer que fez uma pesquisa. Procurou testemunhas oculares e narrou em detalhes o nascimento de Jesus, a infância de Jesus. Mas João, quando foi escrever o seu evangelho, tinha outra preocupação. Já não queria mais falar sobre como aconteceu o nascimento de Jesus, mas o porquê do nascimento. Ele é Deus conosco. Ele é o Emmanuel. Ele existia com o Pai e com o Espírito Santo desde toda a eternidade. Antes que o mundo fosse mundo, ele já existia. O neo-sacerdote Fábio Barbosa fala da alegria de se tornar padre e agradece com muito carinho a paróquia de Coreaú pelo grande apoio em sua ordenação presbiteral. Gostaria de manifestar aqui a minha alegria, né, o meu contentamento com esse grande momento em minha vida, que é a minha ordenação presbiteral. Sem dúvida, a ordenação não seria possível sem a colaboração, sem a ajuda, sem a oração de tantas pessoas. E eu estou fazendo esse vídeo aqui para agradecer a você, meu caro amigo, que esteve comigo nessa minha caminhada de formação, que me acompanhou durante o meu processo, e de forma particular, a querida paróquia de Nossa Senhora da Piedade de Coreaú. Obrigado a cada um de vocês que esteve comigo desde o tempo que eu cheguei em Coreaú em julho, e sempre estiveram comigo. Então que Deus possa nos abençoar. Vocês são responsáveis por essa grande alegria que eu estou sentindo nesse momento. A ordenação desperta o nosso espírito para servir ao povo, para amar o povo de Deus, para fazer com que o povo de Deus se encontre com o nosso Senhor Jesus Cristo.